Senhor, existe uma coisa dentro de mim que eu não posso dizer nem para ninguém e nem para mim mesmo. Eu gostaria de poder escutar um conselho seu agora. Se eu decidir me casar com a Gulfen, não por amor, mas por ira, o que diria? Guerra das Rosas, nas Zap Novelas.